Bom, hein? Bora, tio. Vamos ver se o meio daí não interessa. Meu, tá bom agora ali, hein? Tá, né? Acertei o cara certo. Na verdade, eu vi o seu jeito trabalhar, viu, irmão? Oi? Eu vi o seu jeito trabalhar lá dentro do teste lá. Você ouviu outro? Não, vamos colocar você, que você já conhece. Graças a Deus. Está dando certo. É, todo dia ora a Deus. Thank you.
Thank you.